Boa noite. Eu sou Rodrigo Lombardi e esse é o Mustang GT 2018. Eu convido vocês, todos, a descerem agora e olhar essa máquina mais de perto. Vocês vão se surpreender. Finalmente a lenda chegou ao Brasil. Podem vir. Sejam muito bem-vindos. Posso dizer para vocês que tudo isso não seria possível se nós não tivéssemos uma coisa importante. E essa coisa importante é a paixão por aquilo que a gente faz. O Mustang para nós é uma paixão com tecnologia, uma paixão com inovação, é uma paixão se tornando realidade para o consumidor brasileiro, que vai ter todos aqueles aficionados, todos os consumidores que adoram o Mustang, vão querer ver, vão querer dirigir, vão querer ter.